Inscreva-se no nosso canal para não perder nossos vídeos e ative as notificações clicando no sininho e, se possível, clique em gostei. Obrigado. Depois de perder a prova da comida na tarde deste domingo, 25, Caruso e Viegas reclamaram da postura de Glency durante a disputa. Na competição, a criana pegou menos máquinas e os Brothers foram para o taco nada. Além disso, a Sister sorteou o Ram como proteína. Você quer experimentar tudo, tudo bem. Mas tem que ter o mínimo de noção de coletivo, reclamou o músico sobre Gleice ter ido na frente sortear a proteína. Tem que ter humildade, mano, concordou o Caruso. Quando é para sair da prova, nunca sai. Quando é para trocar de grupo, nunca troca. Quer ser sempre o primeiro em tudo. Mas tudo bem, a galera deve estar vendo essa parada, continuou Viegas. Não faz diferença em estar no tá com tudo ou no tá com nada, a menina não faz nada. Não cozinha e não lava uma louça, alegou o publicitário. O músico então disse que a colega de confinamento não pensa em todos. Eu não sou cozinheiro, mas quando eu faço uma coisa, é pelo coletivo. Às vezes que eu vejo ela na cozinha, ela só faz um ovo para ela. Depois, ela gosta de ficar apontando o dedo, concluiu.